presença, não me vejo sem a tua presença, atraído pela tua presença, não me cansarei da tua. Vamos falar um pouco mais alto, cante mais alto. Pessoa chamada Wilson André dos Santos, que está
hospitalizado, está internado, entubado. Ele é de Campo Grande, em Minas Gerais. Eu convido o povo de Deus a fechar os seus olhos e erguer as suas mãos aos céus. E a presença que está neste lugar vai invadir aquele quarto. A presença que está neste lugar, e essa presença se manifesta quando nós atraímos ela. A presença extraordinária que está neste lugar vai invadir aquele quarto de hospital. Muita coisa mudou nesse mundo, mas tem uma coisa que nunca mudou: o nosso Deus ainda é Deus. O nosso Deus ainda é poderoso. O mundo mudou, as pessoas mudaram, as amizades mudaram, mas o nosso Deus permanece poderoso. O Deus é o mesmo, o poder é o mesmo, o milagre é o mesmo, o extraordinário é o mesmo, o sobrenatural é o mesmo. Vamos unir a nossa fé, povo de Deus. Erga suas mãos aos céus. Erga suas mãos aos céus. Espírito Santo de Deus, Espírito da cura, Espírito do renovo, Espírito do milagre, nessa noite nós estamos clamando pelo extraordinário. Nós estamos clamando nessa noite pelo sobrenatural. E nesse momento nós declaramos cura. Cura para o Wilson que está naquele quarto de hospital. Cura para essa pessoa que está entubado. E nessa noite já estamos declarando também testemunhos para todos esses estados, para todas as cidades, aonde houver doença, aonde o inimigo estiver trabalhando para acabar com as famílias, seja nas finanças, seja na saúde, nós decretamos que o mal parta em retirada em nome de Jesus, porque maior é Deus em todas as coisas. A presença do Senhor invade nesse momento, a presença do Senhor invade, vai atrás de toda dificuldade, vai atrás de toda, em nome de Jesus. Nós clamamos por testemunhos, nós clamamos por testemunhos. Aleluia. Você pode erguer suas mãos céus e dizer: Deus ainda é Deus. Não, não, grite isso: Deus ainda é Deus. Aleluia. Aplauda ao Senhor Jesus. Quantos já podem festejar pelo que Deus vai fazer? Isso é fé, isso é fé. Vamos festejar nessa noite o que Deus já está fazendo nesse momento? Vou cantar uma frase assim e vou pedir para vocês repetirem. É assim, ó: Moisés, Moisés, o seu clamor eu ouvi. Estende o seu cajado, Moisés, e as águas vão se abrir. Vocês, Moisés. Pode ser melhor com as palmas, assim. Moisés. Mais uma vez, mais uma vez. Pode ser um pouco mais alto. Cante. O seu clamor eu ouvi. Moisés, o seu clamor eu ouvi. Estende o seu cajado, Moisés, e as águas vão se abrir. Assim diz o Senhor: deixa o meu povo ir, fora. Mas eu não volto pra lá.
mas o Senhor me libertou. Isso. Mas o Senhor me libertou. Eu sou o meu. Deus é digno, o nosso Deus faz. Este mês, eu nunca, aliás, perdão, este mês, eu vivi com Cristo experiências que eu nunca vivi a minha vida inteira, em todos esses anos, não interessa quantos. Mas experiências inacreditáveis. Se você conversar, eu já falei isso, se você conversar com o Júnior do ano passado, é outro Júnior que você está conversando aqui. Ano passado, eu optei, Deus estava bradando, né? Eu optei em sair da casa dos meus pais, fui morar sozinho em Hortolândia, uma cidade vizinha aqui. Uma benção, o Senhor estava bradando na fartura, o Senhor estava bradando na bonança, né, Diel? Uma glória, né, querida? Eita Deus, saudade. Aí, ventos vêm. Vento vem. Do nada, mas
terrível que eu não queria por nada desse mundo contar para os meus pais, porque eu não queria que eles se preocupassem. Meu pai, minha mãe, sempre, pai e mãe. Amém. Ontem eu até falei sobre uma pessoa que eu não sei se ela veio. A Jo está aí? A Jo veio? Ah, minha linda, vem aqui, por favor. Quando você lembra que eu falei da minha terapeuta? Uma pessoa a qual foi usada por Deus para fazer eu estar aqui nessa noite. Deixa eu descer, peraí. Não, tem que fazer isso. A Bíblia mandou dar honra, eu preciso fazer isso. Quando a gente está com dor de dente, a gente procura dentista. Quando a gente tem um infarto, a gente procura cardiologista. Sabe por quê? Deus trouxe conhecimento a essa terra. E por muito tempo, uma profissão tão necessária foi tratada de uma maneira tão diferente, porque as pessoas muitas vezes também querem substituir o poder de Deus. Mas como Deus é maravilhoso, Deus enviou na fase que eu mais precisava. Uma pessoa com princípios cristãos, uma pessoa que tinha Cristo no seu coração, com um amor tão grande. Na minha primeira sessão com ela, que era de 40, 50 minutos, nós ficamos mais de 2 horas conversando, porque ela viu que o negócio estava tenso. E se hoje eu estou aqui, é porque Deus é grande, é porque essa mulher tem uma sensibilidade incrível quanto à voz de Deus, foi extremamente necessária para tacar a Bíblia na minha cara muitas vezes. Pai, acredite se quiser, essa mulher já me deixou sem resposta. Meu pai sempre fala, o Júnior é complicado. Se você for na do Júnior, ele sabe usar as palavras. Quando você vê, ele vai te enrolando. E você não sai com ele, ele nunca sai por baixo. Ela já me deixou sem resposta. Aquele meu pai. Falamos muito de você. Vem cá. Meu gêmeo. Falamos tanto de você. Se tem uma coisa que ela me ajudou a entender, é que eu tenho o mesmo costume que meu pai tem. Meu pai, se você for dizer assim, ó, bispo, eu vou comprar um presente no seu aniversário, eu ia falar, irmão, por favor. Por favor, não faça isso, não gaste. É sério, irmão. Aí você fala, não, bispo, não, não, não. É sério, irmão. Ele olha sério na hora. Ele fala assim, irmão, por favor, não. É um homem que se ele tiver com 10 reais na carteira e você estiver precisando, ele vai tirar esses 10 reais e vai dar para você. Se ele estiver precisando de 1 real, tente oferecer 50 centavos para ver se ele aceita. E aí eu lembro que nessa fase de escassez assim, Deus enviou uma pessoa, a qual eu tenho muito amor, e me ofereceu uma oferta, do nada, eu não tinha dinheiro para pagar aluguel, não tinha dinheiro para pagar conta, não tinha dinheiro para fazer nada, do nada uma oferta, estou sentindo de te dar essa oferta, toma. Falei para Jojo, estou me sentindo muito mal, não gosto de dar trabalho para as pessoas, e ela vira assim e fala, Lima, você precisa entender que há um tempo para todas as coisas. E esse é o tempo que Deus está trabalhando na sua vida, está te ensinando. Porque a Bíblia fala que há tempo de semear e há tempo de colher. Isso que você está recebendo é uma colheita de tantas sementes que você espalhou. A quantidade de pessoas que eu converso, que falam que são ajudadas por você, são grandes. E nesse momento Deus está trabalhando, você precisa aprender que há tempo de colher. Foi ou não foi? Não queria aceitar, fiquei mal. Deus enviou o meu pai do nada e falou assim, eu vou pagar seu aluguel. Pai, eu não quero, vou pagar seu aluguel, você é meu filho. E essa mulher foi usada para me ajudar a entender que o nosso Deus é um Deus de provisão. Quando eu abri meu coração para receber bênção, porque sabe de uma coisa, irmãos? Eu preciso falar isso para você. Você precisa entender que tem vezes que Deus está te dando escape
e você está se recusando a receber o milagre. Muitas vezes Deus abre portas e você fala, eu acho que eu não mereço entrar por essa porta. Mas quem abriu a porta entende quem merece passar ou não. Deus enviou uma pessoa, me deu uma oferta, do nada Deus enviou outra pessoa, deu outra oferta. Quando eu comecei a querer me sentir mal, eu me lembrei que em março eu não consegui trabalhar um dia para levantar dinheiro para o meu sustento, porque eu estava trabalhando para a conferência. Passei semanas e semanas e semanas gravando kits de ensaio, não tinha tempo de trabalhar fora. Enquanto eu estava trabalhando para este lugar de graça, Deus estava fornecendo todo o sustento que eu precisava para a minha casa. Nesse mês eu recebi 4 ofertas. 4 ofertas que pagaram meu aluguel, pagaram minha conta de luz, pagaram minha conta de água. Só quem passou por isso sabe o que significa provisão. Deus faz! Deus faz! Muito obrigado. Deus faz. Ela atende online, fica a dica, tá? O valor que ela cobrar, aceite, porque é de Deus. Ela atende online e presencial. Aceite. Por que eu estou dando toda essa volta para falar? Eu estou falando uma coisa para você. Ou a gente acredita no Deus que nós pregamos, ou a gente pode largar essa fé agora. Ou a gente acredita que Deus traz uma solução e um escape no meio da situação mais caótica da nossa vida, ou a gente pode abandonar a fé. Enquanto tiver a condição de eu fazer alguma coisa para mim, eu vou pegar minha situação e falar assim: Deus, olha, eu entreguei na sua mão, mas me devolve aqui que eu achei uma saída. Mas quando chega no nosso limite, no impossível, Deus fala: finalmente você vai deixar eu trabalhar. É nessas horas que Deus faz. Deus tem escape, Deus tem provisão para a sua vida. E nessa noite eu gostaria de liberar uma palavra, seja para quem for que esteja precisando. Se você estiver precisando disso, feche seus olhos, estenda sua mão e receba. Deus vai te surpreender. Eu estou falando isso e vou repetir: Deus vai te surpreender. Deus vai surpreender, Adiel. Não sei como Deus vai surpreender, Flávio, dele. Deus vai surpreender. Deus vai enviar escape. Deus vai enviar escape. Não é para a morte, não é para a perdição. É para a glória e para o testemunho que está chegando. Quantos podem se alegrar com qualquer fase ruim que está passando? Porque entende que o nosso Deus está enviando escape. Ele está enviando escape. Receba aí essa palavra. Deus está enviando sobrenatural para a sua vida. O inimigo não vai envergonhar o povo de Deus. Eu estou falando. O inimigo não vai envergonhar o povo de Deus. Nós ainda temos um Deus, nós ainda temos a fé, e é pela fé que nós acreditamos que Deus faz. Você pode abrir a sua mão ao céu e dizer: Deus faz! Grite isso: Deus faz! Deus faz! Aleluia! Forte do Senhor. Essa palavra, vamos declarar: aquele que acalma o vento, esse é o nosso Deus. Declara a voz: esse é o nosso Deus. Que tira a força do fogo e faz o leão jejuar. É o meu Deus, o Deus que deu o ar curado, o céu faz noite e fim. Aleluia.
aquele que acalma o medo, aquele que aperta o mar, que tira a força do sono e faz o meu jejum lá. Esse é o teu Deus, é o Deus que me ama. É o Deus todo poderoso, é o Deus que já fez, é o mesmo que tratado alto, não tem mais como fazer. Você vai cantar essa música novamente, essa parte, porque ele já tem o plano perfeito para você. Ele tem esse plano de salvação, que há mais de 2000 anos atrás, ele conquistou naquela cruz do Calvário, derramando o seu sangue precioso, para que hoje nós estivéssemos aqui contando essa história. Então ele já fez por você. Então declara, declara as verdades dessa palavra, porque você é filho, você é herdeiro, você conquistou todas as bênçãos nas regiões celestiais. Então cante e profetize isso. Deus já tem um caminho aberto. Aonde está fechado para você, creia, ele já abriu. Ou é a porta de emprego que está fechada, em nome de Jesus. Provisão na sua casa, provisão nas suas finanças. A enfermidade que você está se assolando, em nome de Jesus, receba a cura divina agora, em nome de Jesus. Deus está, escape, livramento. Deus já fez um caminho aberto pelas águas. Declara essa palavra. Faz romper muitas fontes em meio ao deserto. Haverá nuvens que trazem chuvas de bênçãos. Aplauda esse Jesus, esse Deus. Jeová Jireh, é o teu Deus provedor. Você entende que essa palavra é para você? Justiça, cada vez mais declarar: eu sou justificado, eu sou próspero, eu tenho tudo em Deus, porque o Senhor que eu sigo já supriu todas as minhas necessidades. Fogo não me queima, nas águas não vou afundar. Pois estás comigo, não estou sozinho, eu estou guardado no esconderijo. Não estou sozinho, tu estás comigo. Olha isso, fala pro teu irmão do lado. Aleluia. As águas não vou afundar.
Ele é o Deus da provisão. Porque Ele se importa. Existiam vários lugares para Ele morar, mas Ele escolheu morar aqui. Aí. Aí. Ali. Em você. Ou vós não sabeis que sois o templo do Espírito Santo? Ou vós não sabeis que sois o templo do Espírito Santo? Sabe o que ele foi na minha vida?
nos gloriamos nas aflições. Por isso nos gloriamos nas aflições, porque as lutas produzem a paciência dele. E a paciência produz em nós a aprovação. A paciência produz em nós um caráter aprovado. E esse caráter aprovado produz em nós a esperança, que não nos decepciona. Sabe por quê? Porque Cristo derramou sobre nós o seu amor e encheu o nosso coração do seu Espírito Santo. Ele vai te encher de esperança nessa noite. Seja cheio, seja cheio, cheio, cheio. Glorie-se na angústia. Adorarei ao Deus.
Deus, declare. Espírito, Espírito, que nasce como fogo, vem cá. Liberdade no Espírito! Liberdade!
estamos aqui neste lugar para sentirmos este Espírito, Espírito de poder, seja cheio, cheio, cheio deste Espírito. Oh, aleluia, aleluia, da liberdade. Da liberdade é o Espírito de poder enchendo, enchendo a nossa vida. Transborda, transborda na graça e no poder. O Espírito de Deus, bendito é Deus, bendito é Deus. Esse Espírito, ele vai continuar fluindo. Fazer uma pergunta aqui nessa noite. Eu sei que tem pessoas aqui que querem ter testemunhos, querem ver o sobrenatural de Deus, mas eu gostaria de fazer uma pergunta: quantos estão aqui dispostos a entregar uma adoração sobrenatural nessa noite? Existe uma multidão aqui, eu gostaria de perguntar: quem vai chamar a atenção do Mestre? Ei! Ei! Então vamos louvar. Feche os teus olhos neste lugar e eleve o pensamento nas alturas e pela fé toque. Mas para isso é preciso fazer alguma coisa diferente do que já está sendo feito. Apenas um. Toque é seu, o destino da sua vida. E quem vai atravessar a multidão e tocar no Mestre e ter testemunhos? Jesus, o filho de Davi, está passando. A tela do vestido dele faz curar, pois a virtude. O Todo-Poderoso está aqui. Cristo já está. Ele está passando. Então rouba a multidão. Esquece a formalidade. Esquece a formalidade. Eu tô falando do seu futuro. Eu tô falando de uma vida nova. Está na sua mão e toca. Ele vai. Ele vai. Ele vai. Vanessa, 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 conta pra gente, Vanessa. Conta pra gente a história dessa mulher, que é a história parecida de muita gente que tá aqui nessa noite. Eu tenho certeza que muitos vão se identificar. Vanessa, louva. Um certo dia, uma mulher canta. Já não tinha esperança, ela chorava. Este nome poderoso que curava.
existirá. E o que ela fez? O que aconteceu? Ela rompeu, tocou nele e foi curar. E a vida foi transformada. Jesus, o filho de Davi, ele está passando. Ele está passando. Está aqui. Com voz que júbilo o adorai, todo quanto tem fôlego, louvai, louvai ao Senhor, Ele é digno. Toda honra, de todo louvor e de toda glória, todos quanto tem fôlego, louvai, louvai ao Senhor nosso Deus. Bendito seja o seu nome. Muito bem, vamos aproveitarmos a esta alegria. Deixa eu ver o pastor Amésio. Onde está o pastor Amésio? Pastor Amésio. Ai, olha lá. Olha que benção. Ele vem correndo. Ele vem para orar, para as ofertas nesta noite. Ou vamos glorificar e honrarmos a Deus. Glória a Deus, aleluia! Vamos abrir nossas Bíblias, amados, no livro de 2 Coríntios, capítulo 8, verso 7. Eu quero compartilhar esse versículo bíblico com você, para nós orarmos pela vida de cada ofertante, cada dizimista da casa do Senhor, cada um que está aqui com o ato de contribuir, com o coração disposto, aleluia! Livro de 2 Coríntios, capítulo 8. Eu quero ler dois versículos somente, ou melhor, três versículos. 2 Coríntios capítulo 8, versículo 1 e 2 e o versículo 7, diz assim: além disso, irmãos, vós fazemos conhecer a graça de Deus concedida às igrejas da Macedônia, como em grande prova de aflição, a abundância de sua alegria e sua profunda pobreza abundou em riquezas da sua liberdade. Versículo 7 diz assim: portanto, assim como abundeis em todas as coisas, em fé,
e em palavra, e em conhecimento, e em toda diligência, e em vosso amor para convosco, veja para que abundeis também num ato de contribuir. Sabe o que o Senhor está falando aqui? Que assim como vocês têm sido abundante na fé, no amor, no conhecimento, na graça de Deus, também seja abundante num ato de contribuir. Sabe o que a Bíblia narra aqui? Que embora as igrejas da Macedônia, vivendo um tempo de muita pobreza, extrema pobreza, mas o seu coração estava disposto a contribuir, estava disposto a doar na presença do Senhor. Sabe por que eles não estavam fazendo a homens? E sabe por que em sua pobreza eles contribuíam? Porque a questão não era o seu valor aquisitivo que eles tinham no bolso naquele momento, era a voluntariedade que havia no coração de gratidão e também se destacar, assim como na fé, no amor, no conhecimento, na graça de Deus, num ato de contribuir. Nesse momento, pega a tua oferta, sabe, amado, se destaque num ato de contribuir, pega a sua oferta na tua mão, ou então projeta aqui em nome do Senhor o QR Code, para que a igreja possa se destacar também, sabe? A oferta, irmãos, ela faz parte do culto. Toda a história bíblica, o próprio Senhor vai dizer: não vos apresenteis de mão vazia, mas apresentei como? Com uma oferta ao Senhor. Nesse momento, pega a tua oferta nas tuas mãos em nome do Senhor Jesus, ou você que vai ofertar no QR Code, pegue o teu celular e vamos orar a Deus nesse momento, agradecer a Ele, sabe, o coração disposto. Ai meu Deus, eu quero me destacar também no ato de contribuir, eu quero adorar, e esse tem que ser o sentimento nosso, amado. Senhor meu Deus e meu Pai, mais uma vez, nós estamos aqui agradecidos, Senhor, pela abundante graça, pela manifestação do Teu poder aqui de forma sobrenatural, mas também, meu Deus, queremos nesse momento abundar, meu Pai querido, ser abundante na oferta ao Senhor e contribuir, meu Deus, com a Tua obra e ser, meu Deus amado, ali um semeador da obra do Senhor. Por isso, nesta hora, meu Pai, eu te peço, recebe nesta noite esse coração voluntário disposto a contribuir e, meu Deus, abençoa com a medida sacudida, recalcada e transbordante, em nome de Jesus. E aqueles que tomam posse, dá um aplauso bem forte e um glória a Deus bem forte em nome de Jesus. Santa, somos a igreja.
estamos de pé. Perseguidos, mas não abandonados. Abatidos, mas não destruídos. Estamos de pé. Cantamos, não caminhamos pelo que temos. O que nos move é o que nós temos. Nação Santa, somos a igreja e temos lugar. Estamos de pé. Gospel. Nossa voz se decreta. A perseguição não parou a igreja, o coliseu não parou a igreja, os leões não pararam a igreja do Senhor. Olha a sua voz e declare e cante. O inferno não pode prevalecer. Vamos avançar, não vamos parar de crescer. Cante. A perseguição não parou a igreja. A perseguição não parou a igreja. O coliseu não parou a igreja. Os leões não pararam a igreja do Senhor. O povo apostou pela prova de que o inferno não para a cobra do Senhor. Em todas as vezes que o inimigo se levantou, ele teve que cair. Porque maior é Deus, o nosso Deus não conhece derrota. Muito bem, podeis assentar por um momento, por favor, se conseguir diminuir um pouquinho a luminosidade para mim agora, eu agradeço. Eu queria apresentar também nesta noite para a igreja uma pessoa realmente muito especial para nós, a presença dessa pessoa. Por quê? Embora ele não faça parte do nosso ministério, mas é uma pessoa amiga por anos e anos, não só pessoal, mas também da nossa própria igreja. Doutor João Batista, ele é o advogado da nossa igreja. A nossa assistência jurídica é ele que realmente tem prestado com muita eficiência, e não somente isso, mas com dedicação, com amor e consideração. Por quê? Além de advogado, ele também é um pastor, ministro da palavra de Deus. E olha essa data que nós estamos aqui, é uma data, na verdade, muito importante para todos os pastores. E os pastores não gostam de deixarem as suas igrejas para atender outras necessidades. Mas nós fizemos um convite para Dr. João
para que ele estivesse aqui conosco e acompanhasse as nossas reuniões de ministério, de concílio da nossa igreja. E ele sacrificou, eu tenho certeza que muitos compromissos, e ele realmente compareceu conosco, participou conosco durante todos os dias da nossa reunião, e ele disse que ficaria conosco para o culto hoje à noite e estaria retornando para o Rio de Janeiro amanhã pela madrugada. Eu não estou conseguindo divisar o doutor João Batista. Ah, por isso que ele está surgindo aqui atrás. Não é que a minha visão esteja tão ruim. Bispo, meu carinho, minha gratidão pelas palavras. Eu queria cumprimentar a todos na paz do Senhor Jesus. Amém? A honra é minha pelo convite, pela oportunidade de estar com os irmãos queridos. Somos amigos há quase 30 anos de convivência e relacionamento. E a oportunidade de estar com vocês sempre que é possível, imediatamente a gente prepara uma bolsa, uma mala, arruma roupa e vem estar com os irmãos. Eu fiz muitos amigos aqui. Eu fiz aqui companheiros que caminham também do nosso lado, assim, há muitos anos. E eu sou grato a Deus por isso. Eu quero deixar uma palavra como pastor, né? Não posso deixar de compartilhar com vocês também uma palavra. Eu vi muitas ministrações aqui no altar. Eu senti, como vocês também, a presença do Espírito Santo. Tem um convidado de honra que está aqui, que não falta a uma reunião em que acontece em nome dele. Chama-se Jesus. Quantos creem na presença dele aqui? Às vezes as pessoas pensam assim, mas eu não estou sentindo, mas ele está, independente de estar ou não, porque ele disse que estaria, então ele está entre nós. Ele também, e hoje é uma data importante dentro da fé cristã, celebramos o sacrifício, o dia da morte, em que Jesus foi ao Calvário e ali, segundo a tradição, ele entregou-se, ele morreu, ele se deu por você e por mim. Ele morreu no teu e no meu lugar. Então, mas depois ele ressuscitou ao terceiro dia, aleluia. Ele não está morto. Quando eu mando uma mensagem para os meus amigos, eu digo, olha, o meu Deus não está morto, eu sei que o meu Redentor vive. Nós sabemos, a gente tem visto nos últimos dias a mídia toda falando, como você tem visto? Eu tenho visto muita gente falando de Jesus. Como estamos falando de Jesus? Não só nas igrejas, mas estão falando nas redes sociais, está falando nas entrevistas, as pessoas estão falando. Porque Jesus, ele está vivo, ele ressuscitou, ele está presente. Aí ele, depois de alguns dias, depois da ressurreição, ele partiu, não foi? Mas ele disse, olha, eu preciso ir, mas eu não deixarei vocês sozinhos. Eu enviarei o meu Espírito Santo. Eu preciso ir para que ele venha e que se cumpra o que Joel disse. Mas recebereis poder ao descer sobre vós o meu Espírito e ser-me-eis testemunhas em Jerusalém, toda a Judéia, Samaria e até os confins da terra. E cumprindo-se essa promessa, ficaram em Jerusalém unânimes em oração. E segundo Atos capítulo 2, de repente, a turma que permaneceu firme orando, um número de aproximadamente 120, os 500 escutaram a orientação, mas 120 permaneceram e foram cheios do Espírito Santo. E quando eu pego o livro de Atos, que ainda não acabou de ser escrito, porque Atos dos Apóstolos são as ações, elas continuam. O movimento de Atos dos Apóstolos continua através da igreja, o Espírito Santo continua se movendo. E a minha mensagem, a minha palavra de reflexão é essa: o Espírito Santo se move no meio da igreja, se move onde há lugar, onde se dá lugar. Eu, quando leio Gênesis, eu vejo lá no início de tudo, e no princípio criou Deus os céus e a terra. Aí está no verso 2, há um lapso temporal aí sim, e a terra era sem forma e vazia, mas está escrito ali, e o Espírito de Deus já se movia,
se movia sobre a face das águas. O Espírito de Deus se move. Quando Jesus esteve fisicamente aqui na terra, no seu ministério público, por 3 anos e meio, você vê em todas as movimentações de Jesus, nos 4 evangelhos, nos 3 sinóticos e mais João, você vê todos os passos de Jesus, ele estava sempre, todos os verbos falam de movimentação, ele estava sempre andando, caminhando, subindo, descendo, atravessando, percorrendo, andando, navegando. E essa movimentação, essa ação toda, era no Espírito, pelo Espírito. Ele se move pela história, mas ele também se move na tua história, na minha história, na nossa vida, na vida da Igreja Apostólica, em toda a história, e vai continuar se movendo, que o Espírito Santo possa realmente encher esse lugar e transbordar na vida de vocês. Bicho, muito obrigado. Obrigado a todos vocês, tá bom? Meu carinho. Agora, eu quero chamar rapidamente, eu quero ver a agilidade dele, é o pastor Romualdo. Onde está o pastor Romualdo? Oh, meu Deus, louvado seja Deus. Agora ele vai nos ministrar a Santa. Amém. Foi bem lembrado, irmão Júnior. Ele pediu que nós dessemos aqui um aviso necessário para que haja um cuidado muito especial de todos os participantes desse evento, porque hoje foi capturado aqui nos jardins do acampamento uma cobra. Que qual foi? Não é cascavel, mas pior. Quem? Jararaca. Filhote de jararaca. Por que um filhote? Porque tem que ter mais. Se foi localizado um filhote, é porque realmente tem mais. E sabemos que realmente essa cobra, ela é venenosa, ela é perigosa. Por favor, as mamães, muito cuidado, estejam atentas com as crianças que estão brincando e nós mesmo como adultos, né, tenhamos muita atenção para que não venhamos a ter qualquer aborrecimento. Amém? O recado está dado. Pastor Romualdo, a palavra é sua. Em nome do Senhor Jesus. Coloquemos-nos, pois, em pé. Grande e eterno Pai Celestial, agora teu servo se coloca à disposição do teu Espírito Santo, para que o Senhor possa usá-lo, para que nós possamos ser alcançados e abençoados. Que o Senhor, pois, pastor Romualdo, o abençoe e o guarde, fazendo resplandecer o seu rosto no seu nome para a sua glória, hoje e para todo sempre. Amém e amém. Graças a Deus. Eu saúdo a todos com a paz do Senhor Jesus. Amém, irmãos? Amei essa iluminação. Glória a Deus. Fiquem de pé aí, abra suas Bíblias. Na carta aos Hebreus, no capítulo de número 13. Quero ler para vocês sentarem e eu faço algumas necessárias apresentações. Carta aos Hebreus,
capítulo 13. Amém? Vamos ler o versículo de número 15. Glória a Deus, está muito lindo, viu, irmãos? Eu creio que Deus vai continuar operando no nosso meio. Está muito lindo a presença dele. Vamos lá? Portanto, ofereçamos sempre por meio dele a Deus sacrifício de louvor, que é o fruto de lábios que confessam o seu nome. Vamos ler a parte A? Eu falo e você repete. Portanto, ofereçamos sempre por ele a Deus sacrifício de louvor. Amém. Os irmãos, podeis assentar. Eu quero louvar a Deus por fazer parte deste momento tão especial. É um ciclo que se fecha. Não é um novo tempo da Igreja Evangélica Apostólica. É a continuação de um tempo da Igreja Evangélica Apostólica. Nós estamos hoje fechando um ciclo maravilhoso. Vendo a foto do carro que o nosso irmão Josué fez questão de dizer que a mãe dele estava nele, para a primeira conferência, há 60 anos atrás, e estarmos hoje aqui, participando dessa grande festa, em comemoração aos 60, na verdade, 62 anos, né? 60 conferência, mas 62 anos da Igreja Evangélica Apostólica. É sinal de que Deus, de fato, nos ama, meu bispo. A Igreja Evangélica Apostólica é amada pelo nosso Deus. Eu louvo a Deus, quero aqui ressalvar que ano passado eu estive só, né, mas hoje a minha esposa, minha digníssima esposa, companheira, auxiliadora, ajudadora há 20 anos no meu ministério está comigo, meu filho caçula, há 18 anos, alegria na minha vida, também está comigo. E num total de 20, contando comigo, da congregação onde eu pastoreio, meus valentes notáveis. Então, quero dizer que amo cada um de vocês. E aqueles que vão me ver através do vídeo, quero dizer que cada membro da Igreja Evangélica Apostólica que eu pastoreio são amados, queridos e, acredite, respeitados por mim. Amém? Aos demais, todos sintam-se abraçados, porque se eu citar o nome de um e não citar do outro, eu apanho e, naturalmente, se eu for citar, não tenho tempo para pregar. Mas só falar que o meu amado superintendente, vice-presidente nacional, o pastor Jonas Siqueira Pinto, manda um abração bem forte para todos, não está aqui por motivo de saúde, tá? Mas todos lembrem de orar por ele. Amém? Estamos em um tema desta conferência, que é algo, no mínimo, maravilhoso. Em um tempo em que as pessoas estão sendo instruídas a sempre pedir de Deus. Em um tempo em que as pessoas estão sendo ensinadas pelos profetas da última hora a abrir a mão e receber. E muitos estão indo para a igreja em torno dessa função, buscar. Receber. Aí vem um tema dizendo assim, ó: não darei para o meu Deus um sacrifício que a mim não custe nada. Aí nós vamos tratar de darmos para Deus algo. Para e pensa, irmãos. Que contraste. Você veio aqui não para buscar, mas para agradecer tudo que ele já te deu. E para se comprometer em dar algo para esse Deus em ação de graças. Toque alguém que está desse lado e diga assim, você está com esse pensamento? Ou o pregador te chamou a atenção para alguma coisa? Hã? O que eu posso dar para o meu Deus? Ah, eu não quero dar. E eu vou aproveitar quem esteve aqui ontem, o nosso presidente já falou direitinho o que acontece com Davi. Quando ele fala isso, lindo, maravilhoso, mas como eu não vou pregar lá e para ganhar tempo, dado o horário, eu quero entregar o que Deus tem para mim, eu vou pular essa parte introdutória, mas eu quero te dizer duas coisas que eu aprendi com Davi. Não vou pregar lá, mas eu preciso falar. Que quando Deus diz para Davi, escolhe 7 anos de fome sobre a nação que tu rege como monarca, ou escreve 3 meses sendo perseguidos pelos teus inimigos,
ou escolhe 3 dias apenas na minha mão. Aí o escritor aos Hebreus já deixa bem claro: horrenda coisa é cair na mão de Deus. Então, peraí, essa aqui eu descarto, porque cair na mão de Deus, cai na mão do diabo, irmãos, e clama por Deus que Deus vai lá e te resgata. Mas cai na mão de Deus, quem vai te resgatar? Operando eu, quem impedirá? E nós estamos falando que Deus está dizendo: eu vou te punir, Davi, eu vou te punir, rapaz. Mas eu te deixo escolher. Davi olha e diz: 7 anos de fome vai punir muita gente inocente pelo erro que eu cometi, então não quero. Davi é acostumado a fugir, fugiu de Saul, porque Saul queria matar ele de qualquer forma. Trava batalhas quase que constantemente com os filisteus, é acostumado a fugir de inimigo. Mas acredite, irmãos, ele nos surpreende. Que caia eu na mão de Deus, mas nunca na mão do homem. Aprenda isso e leve. O homem não tem misericórdia. Você vai fazer 99,9%, mas 0,0% que você fizer errado, vai vir a punição, porque o homem não tem misericórdia. Então, em qualquer situação, clama para Deus e busca em Deus, porque Ele tem misericórdia para mim e para você. Agora, olha que coisa interessante. Davi agora entendeu: eu estava condenado à morte pelo erro que eu cometi, mas o meu Deus vem e diz: anjo, guarda a espada, porque o meu servo orou a mim. E eu recolho a punição. Aí Davi disse assim: não, deixa eu ver se eu entendi. Eu ia morrer. O anjo já estava com a espada desembainhada. Eu ia morrer. O meu Deus se compadece de mim, usa de misericórdia, poupa a minha vida. Eu preciso fazer algo por ele. Araúna, o que eu posso fazer? Araúna, esses bois, essa carroça, por favor. Meu rei, pega para ti, pega o que tu quiser, pode pegar. Não, tu não está entendendo. Eu estou falando que eu vou dar para Deus. E eu não darei para o meu Deus um sacrifício que não me custe nada. Ponha preço na carroça, ponha preço nos bois, que eu pagarei um preço justo para que eu possa chegar diante do meu Deus dizendo: teve um custo estar aqui. Teve um custo me apresentar diante de ti, mas é para te agradar, Senhor. E assim ele faz o seu sacrifício, Deus se agrada e a história, leia, que é linda e maravilhosa. A pergunta é: o que isso tem a ver comigo e com você? O que isso tem a ver com o que o escritor aos Hebreus escreve para mim e para você como base para a mensagem desta noite? Tudo! Olhe para a pessoa que está do seu lado aí. Diga assim: você, exatamente você, estava condenado à morte e ao inferno. Diga assim: mas acredite, alguém pagou um preço por você e você hoje é livre para adorar. Aí você vem entender o que está escrito. Portanto, que tanto, pelo fato de eu estar perdido, de você estar perdido, mas ele ter morrido, se sacrificado por mim e por você, portanto, ofereçamos sempre por ele a Deus um sacrifício de louvor. Por quê, pastor? Porque isso é o fruto dos lábios que confessam o seu nome. Ou seja, confessar Jesus como Salvador é natural, ou no mínimo obrigatório, que a sua vida seja agora um sacrifício que louve a Ele. As suas atitudes, as suas ações, as suas reações têm que ser de uma forma que Ele seja louvado. Se você o confessou como Senhor, você precisa agora viver uma vida de sacrifício, aonde Ele é louvado na sua vida e através da sua vida. Diga amém e aplauda o Senhor bem forte nesta noite. Ah, eu não gosto. Ah, eu não quero. Acabou. Você já estava condenado à morte. Agora é viver para Cristo. Aí Paulo nos ensina como fazer. Já estou crucificado com Cristo. Já não vivo mais eu. Cristo vive em mim. E a vida que agora vivo na carne,
vivo pela fé no Filho de Deus, que me amou e por mim se entregou. Ei, ele se sacrificou por mim e por você. O mínimo que nós devemos fazer é viver uma vida que traga louvor e adoração a ele. Quem quer entrar comigo nesse propósito hoje, diga amém e aplauda o Senhor aí, vai. Como é que a gente faz isso, pastor? Acredite, eu achei um irmãozinho que congregava lá em Jerusalém, que vai nos ensinar isso perfeitamente. Ah, irmãos, eu sou amante da leitura. Eu fiz um propósito, pastor João, de ler a Bíblia lendo as traduções diferentes todo ano. Estou com 5 anos nesse propósito. Já li diversas traduções. Eu era acostumado só João Ferreira de Almeida, João Ferreira de Almeida, corrigida, atualizada. Eu ficava ali. Eu disse, eu tenho um novo propósito. Todo ano eu vou ler uma versão diferente para que eu possa ver coisas diferentes. E não é que eu comecei a ver coisas diferentes. Aí eu chego lá na igreja de Jerusalém e eu encontro um irmãozinho que pense num irmãozinho abençoado. Congregava lá. Aprendi com ele que, não vou nem olhar a hora, senão pode eu não te entregar tudo aquilo que eu aprendi e eu quero te entregar. Você já jantou, a cama já está te esperando e você sabe que você está na conferência e você veio aqui para Deus tratar comigo e com você. Abra sua Bíblia aí no livro de Atos, capítulo 4, vai. Deixa eu te mostrar esse irmão. Você até já ouviu falar dos feitos dele, mas talvez nem sabe o nome dele. E eu quero te dizer nesta noite, te mostrar, que no mínimo 16 livros da Bíblia Sagrada tem algo direto ou indiretamente ligado com ele. Quem é esse cara? Eu sei, pastor, eu já sei quem é ele, sabe nada. Provavelmente tu não sabe nem o nome dele. Mas hoje eu vou te mostrar ele, está lá, na igreja de Jerusalém. Vamos ver? Capítulo 4 de Atos dos Apóstolos, vai lá. Nós não vamos ficar lendo muito texto depois não, tá? Fica tranquilo, a gente só vai ler esse aqui porque eu quero te mostrar isso. Atos capítulo 4, vamos ler o versículo 36. Vamos lá? Ó. Versículo 36. Então, José, que irmão é esse aqui, irmãos? Esse camarada aqui nos ensina o que é viver uma vida de sacrifício que louva a Deus. Uma vida, irmãos, que vai fazer o Senhor Jesus ser manifesto. Ele vai nos mostrar, esse irmão José vai nos mostrar, escute, que ele cresça, que eu diminua. Eu não preciso ser reconhecido por ninguém. A minha glória é fazer com que conheçam a ti. É lindo cantar, mas viver eu não estou conseguindo ver muitas vezes não. Nós estamos vivendo um tempo que as pessoas precisam muito... Hã? E se não sair no cartaz, fica DP. E se o nome não for divulgado, fica... dá problema. Mas olha esse irmão aqui, olha para ele aqui. Então, José. Vamos ver o que é que o José faz. Olha lá. Chamado pelos apóstolos de Barnabé. Abre um parênteses. Por que que ele era chamado de Barnabé? Que significa filho da consolação. Escuta. Levita... natural de Chipre. Olha para mim aqui. O irmão José congregava lá em Jerusalém com o pastor Pedro, pastor João, pastor Tiago e os outros pastores que estavam lá. Coisa linda isso. Eu ia falar com um rapaz, mas ele está dormindo. Então deixa eu falar com outro. Como é teu nome? Hã? Fala mais alto que eu estou longe. Gilson. Gilson, escuta aí. O Gilson chegou na igreja assim, ó. Aquela cara de quem não jantou e não tem janta esperando. Aquela cara de triste, sabe? Aí o irmão José está na igreja lá. Aí olhou para o Gil, sabe, se eu pudesse descer aqui, dá trabalho. Não é descer, é subir depois. Então, aí ele chegava lá, pegava o Gilson aqui e abraçava. O que aconteceu, meu filho? Por que você está com essa cara triste? Está passando por algum problema? Ô, pastor, nem jantei, nem tem janta. Ô, meu filho, mas eu levo você na cantina. Ó, filho da consolação. Ele consolava quem estava triste. Ele consolava quem estava desanimado. E se você pegar outras traduções ou palavras sinônimas, aquele que encoraja, aquele que motiva. Ah, Junho, como você tem sido esse rapaz esses dias. Aquele que faz a pessoa ver o potencial que tem em si. É ele. Peraí, como é teu nome?
teu nome é José, mas eu não vou te chamar de José, porque eu tenho te observado. Você é um Barnabé, você é aquele que, ei, encoraja, você é aquele que motiva, você é aquele que não deixa ninguém para trás. Ei, o irmão José da igreja lá de Jerusalém era Barnabé na igreja local. Toca no irmão que está do seu lado assim, já está começando a entender? Hã? Como é o nome dele? Diga, José. Pergunte o nome da pessoa que está do seu lado, como é teu nome? Pergunta aí. Aí assim, você chegou com esse nome. Diga. Mas você vai sair daqui com o nome de Barnabé. Você crê nisso? Diga amém e aplauda ao Senhor. E muita gente boa não sabe o nome do José, porque só conhece ele pelos seus feitos notáveis. Então ele fica conhecido como Barnabé, e Barnabé é só uma tradução das suas ações. Ou seja, o que Deus quer que eu e você comece a entender desde já, é que o meu nome não conta muito não. Agora o que eu faço, irmãos, pode trazer grandes coisas para o reino de Deus. O nome não importa, mas ações, reações, ah, queridão, isso ou alavanca a igreja de Cristo, ou abate a igreja de Cristo. Consegue entender? Depois tu dá sequência lá no versículo 37. Sabe o que está lá? Levita natural de Chipre. Aí diz assim, ó, possuía uma herdade. Sabe o que é herdade? Fiz questão de pesquisar. Porção produtiva de terra. Poderia ser uma fazenda, poderia ser uma chácara, poderia ser um sítio, poderia ser um terreno bem localizado, bom de preço, poderia ser. Só que era uma herdade, ele herdou. Então, peraí, o irmão José tinha uma vida tranquila, bem bacana, e de repente ele herda uma porção de terra valiosa. Ele olha para a igreja e diz, o que é que eu posso fazer para ajudar essa igreja? O que é que eu posso fazer para que essa igreja se desenvolva mais? Ele não vai lá na igreja e dizer, ô pastor, eu estou precisando. Não, não, ele diz, ô pastor, o que eu preciso fazer para te ajudar, pastor? Aí ele vende a herdade, pega o dinheiro e deposita lá na conta para gerar uns milhões. Não, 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 nos pés dos apóstolos e diz, deixa Deus usar vocês para fazer a obra de Deus acontecer. Hã? Ah, pastor, eu até tenho um sítio, mas um sítio ninguém vende assim não, pastor, né? Nem vamos falar tão grande, como é muita fé na vida do José, irmãos. Mas ele era Barnabé, e ele olhava para o que ele tinha, que não necessitava, e olhava para a necessidade dos seus irmãos, e cooperava para suprir necessidades. Ele tinha uma herdade. Talvez você tenha 5 blusas que você não usa lá no seu guarda-roupa. 3 pares de sapato que faz tempo que você não usa. Talvez você tenha, irmãos, coisas que você pode fazer a felicidade de um irmão, mas está parado lá na sua casa e você não se preocupa de ajudar ninguém. Eu faço missões no Amazonas e coisa linda é chegar no Amazonas com uma camisa manga longa, irmãos. Os irmãos, falta te chamar de Cristo. Ele te abraça, ele te beija. Ô, pastor, estava precisando, pastor. Ah, aí depois, pastor, quando vier de nós, traz umas camisas manga longa, pastor, porque nós não tem e nem tem condições de comprar. Aí você pega, ah, irmãos, Deus quer usar você. Não é só no Amazonas que tem pessoas necessitadas, não é. Vá lá no seu guarda-roupa, dê uma olhada lá, faz uma renovação, não seja mar morto, seja rio que corre. Dá, porque quando tu abre a mão para dar, Deus vai suprir o que você precisa. Tome posse dessa palavra. Se comprometa em doar algo para o bem-estar da igreja. Esse irmão é tremendo, irmão. Está lá, congregando lá em Jerusalém. Abraça o que está triste. Motivo que está querendo parar, lá na igrejinha dele, não é pastor, não é nem obreiro, mas é crente em Jesus Cristo. Ele entende, ele me salvou, ele me resgatou. Ah, eu preciso fazer algo que seja sacrificoso para mim, mas que seja louvável para ele. Você consegue entender isso? Olha para a pessoa que está do seu lado e vai olhando, se ele já está começando a parecer com Barnabé, vai.
Fala para ele, chegou com a cara de André, mas já está quase com cara de Barnabé. Hã? Pegou? E olha que nós nem começamos ainda, hein? Mas tu vai sair daqui com a cara de Barnabé. Hã? Chegou com a cara de Wilson. Hã? Mas vai sair daqui com a cara de Barnabé. Pegou? Aí, irmãos, tinha um camarada lá na região que ele congregava, que não era fácil, não. O cara era, o quê? O cara era perigoso, irmão. E detalhe, tinha raiva de crente. Aí prendia crente, batia em crente, não chegou a matar crente, mas permitiu que matasse crente. E a fama desse cara está crescendo no bairro. Ei, meu irmão, o quê? Aquele cara, ih, Deus, tomara que ele nunca passe na frente da nossa igreja. Hã? Lá vem ele, fecha a porta. Hã? Aí um dia esse camarada brabo que só ele, doido para matar crente, vai andando lá pro lado de Damasco. Aí lá vai ele, ó. Caiu por terra. Quem és tu, Senhor? Hã? Quem és tu, Senhor? Brabo, violento, perigoso. Mas teve um encontro com Jesus. E na hora que tem um encontro com Jesus, já cai, ó. Quem és tu, Senhor? Hã? Ai, irmão, esse camarada fica ali pela região, já começa a querer pregar, porque eles são corajosos, esses perigosos. Quando vem com coragem, viu? Esses aí têm coragem de entrar na bocada para pregar. Esses aí têm coragem de madrugada pregar. Esses têm, porque quando eles entendem que tem Senhor, coragem eles já têm. A questão é os crentes da igreja. Esses são perigosos. Porque lá vem um irmãozinho, meu bispo. Perigoso? Era. Mas encontrou Cristo. Aí você lê o texto, está lá no capítulo 9 de Atos. O perigosão chegou na igreja, os irmãos estão com medo do perigoso. Esse aí? Não, eu não acredito que é crente, não. O quê? Se tu soubesse da história. Esse aí? Olha o José, olha o José. Eu sou Barnabé. Alguém que confia no meu Senhor. Alguém que encontrou com ele. Ô, filho. Os irmãos estão com medo, mas o Barnabé abraça. Vem cá, vem cá. Ô, mas os irmãos nem... Vem cá. Ô, pastor João, olha aqui quem aceitou Jesus. Foi? Uhum. Ô, Pedrão, olha aqui quem aceitou Jesus. Se ele soubesse quem é. Ó, já matou gente e tudo. Olha lá na canela dele aquela tornozeleira. Meu Deus, como é que ele traz pra cá? Hã? E o Barnabé? Hã? Porque aqui não é José, aqui é Barnabé, tem que ter fé para fazer isso. Vamos lá. Conduzindo ao altar, conduzindo à presença. Hã? Pegou? Não. Pois deixa eu te falar uma coisa. Quer fazer algo que agrada a Deus? Entenda algo nesta noite em nome de Jesus. A palavra de Deus tem o poder de transformar. O Espírito de Deus tem o poder de regenerar. Onde abundou o pecado, superabundou a graça de Deus, igreja. Coloca isso no teu coração. E quando entrar, não olha para o perigo dele, não. Olha para o poder do Deus que você serve, rapaz. Vai transformar. O que tem de gente boa que Deus quer fazer. Sabe o que Deus vai falar para o Ananias? É vaso meu e é escolhido. Pegou? Enquanto tu está vendo o perigoso, Deus está vendo a ousadia que ele vai tomar na mão dele para usar a favor da obra. Pegou? Hã? Aí, ó. Josézinho está lá de boa. O Paulo, coitado, foi embora que a igreja, né? Tem um irmão que tem fé, mas tem 20 que olha assim e diz, isso aí eu não acredito, não. Hã? Tem uns que vai para o vale orar com o cara, mas tem outro que fica falando, testemunho dele aí, eu não sei não, hein? Aí o Saulozinho foi embora. Mas o irmão José continuou na igreja, fazendo a função Barnabé. Agora escuta isso aí. Quando Saulo ainda estava lá, perigosão pelo mundo, deu uma pressa na igreja em Jerusalém, correu crente para todo lado. Aí chegou uns crentes lá em Antioquia, irmãos.
E quando chegaram em Antioquia, começaram a fazer culto. E aonde se junta dois ou três no nome dele, foi falado aqui. Ele se faz presente. E onde ele se faz presente, algo acontece. E quando é coisa, acontecimento da parte dele, ah, irmão, é notório. Aí começa a juntar gente. A igreja começa a crescer. Ao ponto de começarem a falar. E esse povo que chegou aí, é crente? É crente em Jesus Cristo? Essa é mesmo, é. A notícia espalha. E olha que nem tinha WhatsApp, hein? Era só no linguarado. Aí a irmã, tu viu lá na casa do irmão lá? Tem um pessoal meio maluco lá que, né, olha aí, rodou, chegou em Jerusalém a notícia. Aí o pastor vai e escuta que tem uma igrejinha fundando lá em Bateias. É a que eu acho que é assim, mais distante. Tem uma lá, aonde? A Jaratubinha. Tem uma lá em Santo Antônio do Içar. Longe que dói, pastor. Aí o irmão José está lá na igreja de Jerusalém, de repente o pastor está, meu Deus, eu preciso de alguém para pastorear aquela obra. Tem um grupo de irmão lá, que os bichinhos estão com a vontade de servir a Deus. Tem um grupo de irmão lá, que os irmãos sentem a presença, mas eles estão necessitando de alguém para liderá-los. Aí o pastor está lá dormindo de noite, meu Deus, quem é que eu envio? Ô Senhor, envia alguém, mostra, dá uma luz. E o José, tá, pode? Deus falou para ele, lá na tua igreja tu tem um José, que aquilo é Barnabé, rapaz, o camarada está para obra, fala para ele, para tu ver, lê lá, irmãos, lê, está lá no capítulo 11, lê, não vai haver nem discussão, só vai dizer assim, ó, e os apóstolos enviaram para lá Barnabé. Mas por que que o Barnabé? Mas pastor, eu e os meus filhos não tem que estudar? Eu, logo para lá, pastor, me bota aí numa igreja dessas que... Nada disso, leia lá. Surgiu a necessidade da obra, o José diz, eis-me aqui, envia-me a mim, sem questionar. E ele vai. Queridos, vivemos um tempo em que a maior dificuldade, meu bispo, para o desenvolvimento da obra é falta de pessoas disponíveis para ela. Vivemos um momento que a gente quer estar na festa, a gente quer participar, mas trabalhar mesmo, se fosse cearense que nem eu, morando no Amazonas, deita na rede e embala. E ainda canta. Eu quero é trabalhar para o meu Senhor, tem Cristo, oh, tem culto na igreja e eu não vou. Tem gente que é assim, nem para ir para o culto presta, imagina para fazer a obra. Eis-me aqui, envia aquele ali. É o que está de crente hoje. Fica difícil, mas na igreja de Jerusalém, o pastor nem questiona, já determina. Ô José, meu filho, surgiu uma obra ali em Antioquia. Onde é isso? Fora dos termos de Jerusalém. Um povo gentil, povo ruim de lidar, hein? Mas eu conto contigo, Arão. Vamos lá. E foi, leia isso, irmãos, é de, sabe, encher o nosso coração e nos ensinar a servir a Deus. É maravilhoso isso. A Bíblia diz, chegando lá, ele foi Barnabé. Barnabé na igreja local e Barnabé quando assume a obra. A Bíblia diz assim, ó, ele consolidou a fé dos irmãos que lá estavam a permanecerem firmes em Cristo Jesus. Dá uma cutucadinha no teu irmão e diz assim, como é que é teu convívio com teus irmãos, hein? Tu firma eles na rocha ou tu faz eles pensar em caçar uma outra congregação? Pergunta aí, só pergunta, não, só pergunta. Agora olha para dentro de ti e diz assim, será que o irmão está lá na igreja porque eu estou lá? Ou será que o irmão está querendo sair de lá porque eu estou lá? Barnabé chegou! Já confirmou, fica com a gente que aqui, meu amigo, se ficar 120 é batizado. Se ficasse os 500, advogado, tinha ficado os 500 batizados. Porque a promessa é para todos que perseveram. Perseveraram. Foram cheios. Consolidou. Agora escuta isso em nome de Jesus. Escuta isso. Escuta isso.
Aí o Barnabé chegou lá, consolidou todo mundo, está todo mundo ok? Todo mundo ok. A igreja está bem, está consolidada, está firmada, está tudo bem, está tudo ok, está tudo 10%? Não, 100%, pastor. Então, beleza. Então, vocês fiquem fazendo a obra, porque eu tenho algo a fazer. O que é que você tem a fazer? Resgatar os que estão afastados. Hã? Tá grupinho fechado? Está de boa lá na tua igreja? Tá? Só quem é líder de qualquer departamento aí, senhor, senhora, jovens, crianças. Você é líder? Você é líder? Levanta a mão assim para me identificar. Líder de departamento, vai. Líder de senhoras, líder de senhores, líder de jovens, levanta a mão aí. Pastores, obreiros, você que lidera alguém, levanta a mão aí. E aprende aqui, não darei para o meu Deus um sacrifício que não me custe nada. Sai do jogo do Flamengo, sai do jogo do Palmeiras, sai da novela e vai buscar as almas que estão perdidas. Segura a mão aí. Eu estava congregando lá em Jerusalém, olha para cá. Eu estava congregando lá em Jerusalém. Rapaz, um dia chegou um irmão lá, o bicho era perigoso, mas tinha a promessa de Deus. O cara, meu irmão, não era flor que se cheire, mas Deus disse que era vaso escolhido. Ele até chegou na igreja, chegou, congregou um dia com a gente, foi uma bênção quando estava aqui. Mas não é que se afastou? Levanta a mão lá em cima, mantém a mão aí, não cansa não. Ó, o sacrifício de levantar a mão está doendo, pastor. Imagina sair para ir buscar essas almas que Deus está mandando agora. Escuta aí. Aí ele lembrou. Aguenta sentar? Aguenta. Rapaz, lá em Jerusalém tinha um irmãozinho, era gente boa. Se afastou. Não é que nunca ninguém foi atrás dele? Como é que está aquela alma, hein? Quer saber? Está tudo bem aqui na igreja? Está tudo bem? Está todo mundo consolidado? Tá. Então fiquem aí que eu vou buscar o Saulo que está afastado. Ei, líder de jovem, chega na tua igreja e junta o grupo. Ei, líder de senhoras, chega na tua igreja e junta o grupo. Ei, líder de senhor, chega na tua igreja, junta o grupo. Faz uma lista, vamos lembrar dos irmãozinhos que passaram aqui e nunca mais vieram. Ah, o Joãozinho está com 3 meses e não vem, pastor. Ah, a Mariazinha também não veio, não. Ah, vai fazendo a lista. Aí identifica, vai lá na secretaria e pergunta, no dia que aquele irmão confessou Jesus como Salvador, tu pegou o nome dele? Peguei. Pegou o endereço? Peguei. Pegou o telefone? Peguei. Traga para cá. Bota na rodinha. Ó, pega um violão, camarada. Uns 3 ou 4 irmãos contigo. Vai lá na casa dele, tá? Chega lá, chama ele fora, dá um abraço bem fraternal, diz para ele que ama ele, que a igreja está com saudade dele, faz uma oração com ele, canta um louvor com ele, e eu quero te ver se a tua igreja não vai crescer de uma forma extraordinária, e o teu Deus vai ser glorificado na tua vida, se tu crer, diga amém e aplauda ao Senhor. Tem muita gente boa afastada por falta de um abraço, de uma visita. Olha para o teu lado, vê se tem algum Barnabé aí. E chegou com a cara, mas olha, hã? O número de pessoas no departamento vai crescer, irmãos. Se você sair desse comodismo e for lá buscar ele, vai buscar, vai se surpreender. Quando vê você chegar lá com aquele violão, se cantar que nem eu canto então, que graças a Deus eu canto muito, irmão. Tanto que eu nem participei aqui do concurso, Junho, para dar uma chance para esse pessoal aí, cara. Que se eu entrar, é até desleal a concorrência, que graças a Deus eu canto muito. Se eu começar 6 da manhã, 6 da tarde, meu amigo, é muito tempo de louvor, meu irmão. Agora, se vocês ficavam para escutar, eu não acredito, né? Mas, enfim. Hã? Chega lá, irmãos, faz essa visita maravilhosa. A Bíblia nem descreve como foi, mas eu fico imaginando o Saulo na sua vida. Se você for pesquisar um pouquinho, ele estava há 14 anos para lá, irmão. Aí, de repente, quem chega? Quem chega? O irmão José chegou na casa dele. Ele olhou. E aí, José? É tu, rapaz? E não é não? Hã? E é eu mesmo? Aí, mas como assim? Tu aqui? Pois é, filho. Assumi um cargo aí na igreja, uma posição de liderança. Agora, eu preciso sacrificar a minha vida. Porque ele não só me resgatou do pecado e da morte, como ele me confiou um ministério.
Ah, eu quero dedicar a minha vida a salvar almas. E se eu acredito que Ele pode salvar dentro da bocada, se eu acredito que Ele pode salvar dentro do prostíbulo, eu acredito muito mais que Ele pode salvar você que já tem temor no coração e que talvez saiu da igreja só por uma desilusão ou por um desentendimento. Mas eu vim aqui te dizer, a igreja te ama. O sacrifício de Cristo foi por mim, foi por você. O preço pago por mim também foi pago. Fala pra Ele, rapaz! E tu vai ver como Ele vai chorar contigo, se alegrar contigo e vai voltar a congregar na mesma congregação contigo. Consegue entender isso? Isso é quem é Barnabé. É quem sacrifica para louvor de Deus. Ah, pastor, mas assim, aí vocês vão dizer de noite, olha, o irmão está aqui por... Não, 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 não. Importa que ele cresça, que eu desapareça, não é assim? Hã? Eu não preciso ser reconhecido por ninguém, não é assim? Isso é Barnabé, irmãos. Cantar é fácil, eu quero ver na prática. Aprenda com o irmão José. Aprenda com ele. Agora vem coisa linda aí. Tremenda, tremenda. Ele traz o Saulo de volta. Aí a Bíblia diz que ele passa um ano com ele. Um ano. Aí chega lá no capítulo 13 de Atos. Chega lá para tu ver uma coisa. Havia alguns doutores e mestres em Antioquia. Hã? Lê isso, irmão, em nome de Jesus. Aí a lista vem. Eu não decorei, nem preciso decorar tudo isso, irmão. Leia a sua Bíblia. Mas quando chegar no último da lista, está lá. Saulo. Levante sua mão. Abra ela. Espera aí. 14 anos afastado dos caminhos do Senhor. 14 anos desviado. Olha para cá, por falta de um abraço. Por falta de alguém que chegasse lá para dizer, ei, Cristo te ama. Por falta de alguém, olha para cá em nome de Jesus. Por falta de alguém que fosse lá dizer assim, ei, eu lembro de ti, eu sinto saudade de ti. Só faltava isso. Aí o meu irmão José foi lá, fez isso, ele abraçou, chorou, alegrou, foi para a igreja. Um ano depois, ele já é doutor. Pregando a palavra, ensinando a palavra, anunciando a Cristo, e isso é louvor para Cristo. Você consegue entender? Tem muita gente boa lá da tua congregação, só esperando você ir lá, porque tem potencial demais para Deus usar ele na casa dele. Você toma posse dessa palavra, diga amém e aplauda ele. Tem muita gente boa esperando a sua visita. Você consegue entender isso? Olha para o lado da pessoa que está dizendo, está parecendo Barnabé. Hã? Olha aqui. Aí eles vão orar, voltaram, são mestres, são doutores, lendo a Bíblia. Eu conversava com um dos nossos pastores, o pastor Charles. Está aí? Cadê tu? Olha lá. Aí ele disse, pastor, termina o culto, a gente fica lá em casa. Não é falando mal da vida dos outros, não. É falando de Jesus, é estudando, vamos no hebraico, vamos no grego, vamos no aramaico, estão ficando até espertos, estão aprendendo essas línguas difíceis aí, irmão, né? Aprendendo da palavra, era assim a igreja de Antioquia, todo mundo estudando, buscando, orando, jejuando, consagrando, aí de repente Deus se manifesta e diz assim, separai-me para mim, quem? Barnabé, o pastor de Antioquia, e quem? Saulo, o discípulo, que ele se comprometeu a ir buscar lá fora e discipular aqui dentro. Eu tenho uma obra para eles. Oraram por eles e os despediram para a obra. Aí o visionário, porque José agora é pastor, não é mais qualquer um, tem visão, tem visão. Ele olha e vê um João Marcos ali, meio que de bobeira, mas doido para fazer a obra, irmão. Ah, dá o microfone na minha mão para tu ver. O bichinho ainda é todo sem jeito, mas quer fazer. Aí, quer saber, vou aproveitar. Ô, João Marcos, quer ir com a gente? Sério, pastor? Eu vou na viagem com o senhor? Uhum. E o Saulo? Uhum. Eu vou. Aí vem todo empolgado, irmão. Já conhece alguém assim na tua igreja? Que é doido para fazer? Ele quer fazer? Aí, bora comigo, bora, bora. Esse ele vai vendo, vai aprendendo. Já vou pegar uma carona aqui. Aí eles começam a obra. Chega na cidade, faz a obra. Chega na segunda, sai a terceira, quarta. Na quinta cidade, o jovenzinho João Marcos olha. Pastor, vou ficar pela aqui. Sério, filho? Ele aguentou, foi muito, 5 viagens. Tá, meu filho, vai com Deus. Desistiu, parou, ficou. E eles continuam a obra que Deus o designou a fazer.
Barnabé e Paulo. Barnabé e Paulo. O pastor e o discípulo. Hã? Concluíram a obra. Voltaram para Antioquia, a igreja do pastor Barnabé. Escuta isso aí. Aí um dia o Barnabé está lá, quem sabe, lendo a Bíblia. Aí os pastores vão se identificar comigo. Eu só tenho 10 anos no ramo e já me maravilho muito com isso. Imagine o pastor Claudinei Gonçalves de Lima com 60 anos de pastoreio. Hã? O senhor vai se identificar com isso. O senhor sabe o que é isso. Sabe muito bem o que é isso. O pastor está na igreja, aí de repente lá vem um obreiro dele. Escuta, lê, lê. Chega lá e diz assim, pastor, estava aqui pensando, o que, que o senhor acha de nós fazer uma viagem lá naquelas igrejas que a gente foi na primeira viagem missionária e consolidar os irmãos? Aí o Barnabé, ó. Yes. Hã? É ou não é, pastor? Tem coisa mais gratificante para um pastor do que ver os seus obreiros se dedicando às almas. Tem coisa mais louvável para um pastor. Ele vê você com interesse de consolidar vidas. Tem não. Então olha para a pessoa que está dizendo assim, tu entendeu? Começa a fazer alguma coisa para alegrar o teu pastor. Hã? Aí, irmão do céu, o Barnabé, o quê? Como é? Repete. Vamos voltar lá e vamos consolidar aqueles irmãos, vamos. Aí o Barnabé, tô junto. Bora, filho. Olha que Deus não designou, não. Partiu do coração. Vamos lá. É isso que eu espero. Levante a mão em nome do Senhor Jesus. Deixa eu profetizar na sua vida. Que haja uma unção sobre a mim e sobre a tua vida. Que nós venhamos entender a importância de doar a nossa vida em prol da vida do nosso irmão. Não é morrer não, irmãos, é viver em função de alguém, para que alguém cresça, para que alguém desenvolva, para que alguém, sabe, se salve desse pecado. Você consegue entender isso? Aí o Barnabé olhou e disse, é isso? Está preparado? É o que eu precisava? Aí assim, já que o Saulo já está afiado, eu volto as minhas atenções para quem? Para quem? Olhe para cá, pastor. Olhe para cá, líder de departamento. João Marcos, a gente vai viajar de novo. Vai comigo? Para onde, pastor? A mesma viagem. Ó, ó, ó. O João Marcos está lá naquela. Eu já fui uma vez, não era tão legal. Hã? Será que eu vou? Eu fui da primeira vez com eles. Eu voltei da quinta cidade. Eles ainda foram embora, irmão. Esses homens demoraram a voltar. Será que eu vou? Ele está nesse impasse do pastor dizer, ei, bora fazer a obra, meu irmão. Levanta aí, camarada. Olha quem se levanta, irmão. Pastor, como assim? O senhor está chamando quem para ir mais nós? O João Marcos, meu filho. Como assim? O senhor não sabe que ele desistiu, não? O senhor não sabe que ele parou, não? Pera, filho, pera. Ele está aqui na igreja com a gente. Mas não é digno. Ele desistiu da obra. Hã? Isso é a cara daquela parábola lá no capítulo 15 de Lucas. Hã? Quando o filho chega para fazer festa, o outro está... Eu estou com raiva. Porque o pai está dando boi para ele. Mas, meu filho, o boi já está pago. Bora fazer churrasco. Não me dá nem cabrito. Tem gente que quer o mérito, pastor Antônio. Tem gente que acha que foi ele que fez. Tem gente que acha que é ele que está pagando a conta. Ei, há um pai cuidando de tudo. E nós, pastores, ei, pastores, temos que ter essa visão. O irmãozinho que ainda está em tratamento, que ainda está, já está, sabe, com vontade de fazer, mas ainda tem essas mágoas no coração. Ele não é digno, ele desistiu. Pegou aquele grupo de homens, varão, estava uma benção. Pegou o grupo, desistiu, deixou na mão o coitado do pastor. Um cara desse que é nada com nada. Hã? Pegou aquele grupo de senhoras, estava uma benção, rapaz. As irmãs rodavam, o fogo descia. Ela pegou, aí depois abandona, que é nada com nada. Vira para alguém que está dizendo, conhece algum José lá na tua igreja? É difícil, irmão. Mas agora pergunta para mim, mas João Marcos, tu conhece?
Está pegando? João Marcos é aquele que estava lá outrora botando fogo no capeta. E agora está sentado lá na última cadeira reclamando de quem está fazendo. Tem lá? Será que você é um desses? Outrora fazia, acontecia, mas agora senta, olha e critica. Isso é João Marcos. Desistiu. E aí, pastor? Vou orar para ir embora, meu filho. Vou orar para ir embora. Deus vai tirar. Não presta, não. O quê? Hã? Saulo, filho, qual é o desejo do teu coração? Fala para o papai, fala. Era que o senhor fosse mais eu para nós fazer a obra e lá na igreja do irmão de novo. Será isso que você quer, meu filho? É. Silas, vem cá. Filho, você tem disponibilidade para fazer uma viagem com Saulo? Tenho, vai lá. Saulo, vá fazer a obra, vai fazer. Mas, vai fazer. Mas eu queria que o senhor fosse. Vá fazer, meu filho. O desejo não é fazer, faça a obra. Faça. E você, pastor? João Marco, vem cá, filho. O que é que o senhor quer? Eu vou para a obra com você, mas só nós dois. O Saulo não quer, nós vamos. Capítulo 16 em diante de Marcos, de Atos, você vai ver essa história. Paulo e Silas, acompanhado de Lucas, vão fazer a viagem, está toda narrada na Bíblia. E essa história aqui, aí nós temos todo o direito de fantasiar, porque não está na Bíblia. Mas nós vamos ver o resultado dela. Pastor, olha para cá. Lá na tua igreja, ei, líder de senhores. Lá na tua igreja, ei, líder de senhoras. Lá na tua igreja, ei, líder de jovens. Lá na tua igreja, está cheio de João Marcos. Vamos olhar para o João Marcos agora? O pastor, bora, meu filho, eu vou com você. Eu vou nada, pastor. Mas por quê, meu filho? Você não viu, não? Olha lá o que é que o Saulo disse, que eu não presto para nada. Vou nada. Eu ia fazer, mas aí ele se levanta dizendo que eu não sou digno. Então pronto, pois também não faço. Tem? Tem lá? E se for você, o João Marcos? Deixa eu ser Barnabé para a sua vida hoje, então? Hã? Você chegou nessa conferência, mas faz um tempo, filhão, que você desistiu daquilo que Deus entregou na sua mão. Você chegou nessa conferência, mas faz um tempo, querida, que você parou de produzir aquilo que Deus te deu condições e unção para produzir. De repente você está aqui até no grupo dos obreiros, mas tem muito potencial parado porque alguém falou que você não é capaz. Porque alguém disse para você que você não é digno e você endureceu o coração e fica lá na... Mas não saiu da igreja, então tem... Como é que diz? Tem fogo aí. Tem azeite aí. Lembra da mensagem de ontem? O homem pode não estar te vendo, mas você está na mira do teu Deus, rapaz. E Deus me trouxe aqui hoje para te dizer como Barnabé, encoraja, ei, se levanta, toma a tua cama, anda, porque Deus tem coisas grandes para você, João Marcos. Imagina o coitadinho, revoltado, estava, e com quem? Um obreiro da igreja, que disse que ele não era digno. Será que tem lá alguém revoltado com o presbítero da igreja? Até com o pastor? Sai falando mal até do pastor? Aqui não tem, será que tem? Nessa multidão vai que tem um João Marcos pela aí, Deus está falando. Hã? Revoltado com a vida. Está na igreja, mas o sentimento... Ninguém acredita em mim não, pastor. Quem não está acreditando em você é você, meu filho. É você quem não está acreditando no seu chamado, no seu potencial. Deixa falar o que quiser falar. Olha para a promessa que Deus te fez, agarra nela, se levanta e vai viver o sobrenatural de Deus na tua vida, João Marcos, em nome de Jesus. E aí vem o trabalho pastoral. Junho, tu tens sido Barnabé esses dias, filho. Tu não entende quando tu estava aqui, sabe? E eu, Deus, é forte isso aí, eu vou pregar isso, Senhor. Olha que maravilha. Aí tu vem e diz assim, olha, vou fazer aqui um concurso. E a Elisandra vai... E um irmão vai cantar no grupo ano que vem. Porque eu quero ver a Igreja Evangélica Apostólica crescendo e desenvolvendo. Isso é a cara de Barnabé. Encorajar, impulsionar. Ah, quando um dos meus valentes notável toma a tribuna para pregar, eu vou lá e sento bem na frente, irmão, e fico aqui, ó, de olho nele, ou nela,
Oh, Jesus, obrigado. Faz a obra. Impulsiona. Faz crescer. Faz desenvolver. A obra precisa. Vai, Senhor. Opera. Consegue entender? Se você chegou aqui desanimado, desmotivado, eu quero ser João Marcos. Eu quero ser Barnabé na sua vida, João Marcos. Agora, se você está na pele de Barnabé e conhece o João Marcos lá, aquele que tu já tentou de todo jeito. Ah, pastor, já botei para ser o tesoureiro para ver se gostava mesmo de pegar em dinheiro, mas não quer nada com a obra, não. Ah, pastor, tentei de tudo, pastor, acredito, pastor. Eu chamei, eu fui orar com ele no monte para ver se pega. Não pega, não, o bicho é ruim, o bicho é ruim. É? Não desista de ninguém. Não pare de motivar, de insistir, de consolidar, de confortar, de consolar. Porque acredite, o Espírito Santo de Deus é mestre em pegar coração de pedra e deixar molinho igual uma amebinha. Sabe, irmãos, em nome de Jesus, continua investindo no João Marcos, porque ele vai se levantar e vai ser bênção na tua igreja. Hã? Vamos ver os resultados disso. Paulo, irmãos, se torna Paulo. E aí dispensa comentários. Você conhece ele. Todo mundo sabe o nome de Paulo. Todo mundo prega sobre Paulo. Todo mundo é orientado pelas cartas de Paulo. Todo mundo tem Paulo como exemplo. Eu tenho. Ah, que maravilha, Paulo. E quem foi o pastor do Paulo? Ninguém sabe, ninguém viu, ninguém prestou atenção. Ah, Senhor, eu não preciso ser reconhecido por ninguém. A minha glória é fazer com que conheçam a Ti. Eu não me destaquei, o meu nome não foi para o telão. Ah, Senhor, eu não fui aplaudido. Ah, Deus, mas eu contribuí com a vida daquele vaso tão precioso. Que um dia estava desacreditado, mas eu abracei e acreditei. Que um dia estava afastado, mas eu fui lá, Senhor. Tomei pela mão, trouxe para a tua presença. Olha o que o Senhor tem feito na vida dele. Senhor, eu te louvo por isso, Senhor. Olha que coisa maravilhosa. Mas ele é melhor que tu. Isso. Eu quero que ele cresça, porque Deus está sendo divulgado, anunciado. Não importa quem fez a obra. O importante é que ele está sendo usado. Levante a sua mão em nome do Senhor Jesus. Você não precisa do mérito. Você não precisa ser aplaudido, você só precisa entender que você está fazendo algo para o desenvolvimento do reino de Deus. Ainda que ninguém te aplaude e ninguém te veja, você está na mira do seu Deus. E nenhum do seu trabalho é em vão no Senhor. Ele vai te galardoar, vai te recompensar. Eu fico a imaginar, olha para mim em nome de Jesus, um dia lá no céu. Ah, meu Deus, isso é lindo. Uma fila de coroa, aí levanta, coroa não é velha não, tá, irmão? Coroa mesmo, de botar na cabeça, viu, em nome de Jesus. Aí, ó, aí Deus está entregando coroa. Lá vem quem? Paulo, e Paulo é Paulo. Eu imagino que a coroa de Paulo, coroa, hein? Paulo, ele igual aquele pessoal que vai receber o troféu imprensa, a bola de ouro, hã? Aplaude aí, pessoal, aplaude aí que o cara vai receber a coroa dele. Aí Deus vai pegar Paulo pelas igrejas da Ásia, meu filho, pelas almas que você resgatou, pela vida que você dedicou. Tome a coroa, coloca na mão dele, coroa de glória. Mas de repente tem lá na mesa, irmão, uma coroa que não é normal. Aquela coroa é grande demais. Meu Deus, aquela coroa, de quem será aquela coroa? Eu achei que era de Paulo. E nem é de Paulo. Como assim? Mas Paulo foi o maior missionário. O que tu não sabia é que Paulo fez tudo isso porque alguém acreditou nele. Porque alguém abraçou ele. Não foi aplaudido pelo homem. Ninguém sabia nem o nome dele na terra. Conheciam ele pelos seus fatos, Barnabé. Mas ninguém sabia que o nome dele era José. Mas de repente, aquele irmãozinho que está lá, esquecido pela nação brasileira e o mundo inteiro, não está esquecido nos céus. E Deus está preparando para ele a recompensa. E naquele dia, ei, alguém conhece aí? Chama ele, José! Porque Deus nos chamará pelo nosso nome. Quem é José? É o do Egito? Era da igreja. Mas como assim? José! Aí o José levanta. Não, esse aí é o Barnabé. Não. Barnabé era os feitos que ele fazia. Reconhecido pelos feitos, não pelo nome. Mas eu o chamo pelo nome. Ô, José, vem cá.
Aí o José vai diante de todos, coro celestial, de todos os salvos que estarão naquele dia, receber seu galardão. Filho, eu quero reconhecer o trabalho que você fez no anonimato, mas que levantou um Paulo para, sabe, doutrinar a noiva do Cordeiro, ensinar a noiva do Cordeiro, e eu quero te recompensar diante de todos. Nenhum do teu trabalho será em vão no Senhor. O dia que tu visitou, o dia que tu abraçou, o dia que tu se alegrou, o dia que tu chorou, o dia que tu motivou, nesse dia Deus viu, ninguém te aplaudiu, mas está guardado e a recompensa vai vir. Diga amém e aplauda ao Senhor. Paulo está de boa, chega no fim da carreira. E no fim da carreira de Paulo, eu não tenho mais tempo para puxar gancho não, irmão. Em nome de Deus, segura, pastor, mas vamos lá. Paulo está preso, lá em Roma, vai ter um julgamento para Paulo, irmão. Quando eu olho isso, eu não sei como é que você lê Bíblia não, irmão, mas vou dizer como é que eu leio Bíblia. Eu uso esse óculos e começo a ler, de repente eu paro, aí eu saio. Porque tem hora, irmão, que eu não contenho as lágrimas. E se ela cair aqui em cima, borra. Aí eu estou lendo a segunda carta de Paulo ao seu filho amado na fé de Timóteo. E ele está dizendo assim, ó, escuta isso, escuta isso, escuta isso. Porque a história de Paulo todos nós conhecemos. Nós estamos falando agora de um esquecido que José resolveu levantar também. Glória a Deus. Escuta aí. O Paulo já está. E o galardão está garantido. A questão é o João Marcos. Que ele pega e ninguém acompanhou. Ninguém sabe o que aconteceu. Mas vamos ver a segunda carta de Paulo. Timóteo, meu filho, vem ter depressa comigo. Já passei pelo primeiro julgamento. E aí, Paulo, como é que foi? Ei, ei. Acredite, você pode até não acreditar, mas acreditar está escrito. Ninguém me assistiu. Você não se assusta, não? Você não dá assim uma tristeza, não? Aí eu tô assim, toda vez que eu leio isso, irmão, eu paro assim. Ninguém me assistiu. Como assim? Nós estamos falando de Paulo. Meu amado bispo, é o senhor preso. E vão lhe julgar para lhe matar. E a apostólica não vai lá bater panela? Solta o Claudinho! Solta o Claudinho! É um homem de muito testemunho! É um homem de fé! Solte! Ele não merece estar preso! Era assim ou não era para ser? Mas o Paulo está preso. Vai ser julgado e sentenciado à morte. Cadê a igreja para apoiar o Paulo? Nós estamos falando de um homem que abriu igreja em 3 continentes. Nós estamos falando de um homem que dedicou toda a sua vida à obra. Agora ele está sendo julgado para ser morto. E ninguém chegou lá. Eu choro, não sei você. Porque vem questões. Vale a pena fazer a obra de Deus? Eu fiz e ninguém está reconhecendo o que eu estou fazendo? Você não serve ao homem. Você serve a Deus. Não queira cair na mão do homem, Davi. Ele é sem misericórdia, mas se lança nos braços de Deus, porque ele é riquíssimo em misericórdia, e nenhum do teu trabalho é em vão nele. Passa em Troade, meu filho, traz a minha capa. Traga os livros, em especial os pergaminhos. Agora escute e vibre. Traga com você João Marcos. Quem? João Marcos. Mas o Senhor rejeitou ele. O Senhor julgou ele. O Senhor disse que ele não era digno. Ele é de estar com muita mágoa no coração do Senhor, hein? Mas você não esqueceu de um detalhe, não? Naquela viagem, eu vim foi com Silas. E o irmão José, o Barnabé, ficou com ele. E se ficou com ele, é claro que a mágoa não vai perseverar no coração dele. É claro que o ódio não vai perseverar no coração dele. Por quê? Porque tem um pastor que abraça,
que aconselha, que acompanha, que jejuma e ora por ele, que orienta ele. Então vamos ver o que é que Paulo está dizendo, que vem um resultado, porque ele foi muito útil no meu ministério. Levante a sua mão em nome de Jesus. O João Marcos, cheio de mágoa, de rancor, de ódio, encontrou um pastor que lhe abraçou, lhe orientou, e ele não só liberou o perdão para Paulo, como serviu a Deus no ministério de Paulo. Eu quero profetizar nesta noite na minha e na sua vida, porque eu também quero servir a este Deus de uma forma especial. Para de julgar quem está ferido, para de julgar quem está magoado, para de julgar quem está sofrendo. Abrace ele, abrace ela, traga no seu peito, consolida, fala do amor de Deus para ele, fala do perdão necessário, salve essa alma e traz ele para o reino, em nome de Jesus. Diga amém e aplauda ao Senhor. João Marcos perdoou Paulo e serviu a Deus no ministério de Paulo, porque o pastor José foi Barnabé e entendeu que tem pessoas que precisam é de abraço e não de julgamento. Entendeu que tem pessoas que precisam é de um amigo e não de um carrasco. Fique de pé nesta noite. Pegue na mão de alguém que está do seu lado. Diga para essa pessoa: me ajuda. Junho, deixa Deus te usar hoje aqui, meu filho, da jeitinho que ele tem te usado. Chama essa tua equipe maravilhosa aí. Escute. Talvez você chegou aqui na pele de João Marcos. Deus quer que você libere perdão nesta noite. Deus quer que você entenda o chamado que Deus tem na sua vida, João Marcos. Para você que não sabe, Marcos escreveu o primeiro evangelho, a saber, evangelho segundo São Marcos. Foi ele. O que tinha desistido lá atrás, mas foi consolidado, que se levantou e se tornou evangelista. Se você não sabe, os três primeiros evangelhos são conhecidos como os evangelhos sinóticos. Sabe por quê? Narram a mesma coisa. Marcos cria o primeiro evangelho, que tem apenas 16 capítulos. Mas de repente se levanta um Lucas, que tem um amigo pessoal, que ele quer anunciar a Cristo, e ele precisa narrar a história de Cristo. Só que Lucas foi salvo lá na caminhada de Paulo, e ele não conhece bem. Ele viaja para Jerusalém, para saber da história de Cristo, para contar para o seu amigo Teófilo. Aí ele pega o evangelho de Marcos como base. Alguém já fez para mim? Alguém já preparou? Eu vou trazer uns ajustes. Aí os 16 capítulos de Marcos passam para 24 capítulos de Lucas. E ele leva para o seu amigo Teófilo, que é convertido pela história linda do Cristo que nós servimos. Só que o povo judeu está furioso, porque o Marcos disse que Cristo é um servo, porque o Lucas disse que ele é um homem perfeito, mas ninguém falou que ele é um rei dos reis e senhor dos senhores. Então o Mateus vem e diz assim: Lucas, me empresta essa obra que está acarretada da obra de Marcos, que eu vou fazer um evangelho com 28 capítulos e dizer que ele é rei dos reis e senhor dos senhores. Você consegue entender isso? Um homem que um dia desistiu de um ministério local, alguém acreditou nele e ele se tornou um evangelista base para evangelhos. Você consegue entender isso? Não desista do João Marcos. Eu quero dizer para você nesta noite, João Marcos, Deus não desiste de você. Eu acredito no seu ministério, eu acredito no seu chamado. Igreja Evangélica Apostólica, se prepara, porque o tempo de você servir chegou. Você chegou aqui Maria, você chegou aqui João, mas você vai sair daqui hoje Barnabé, pronto a servir. Quem diz amém? Quem diz amém? Quem diz amém? Hã? Agora escuta, se é para Jesus, dá bem alto, aplaude mais forte. Escuta isso aí. Eu, particularmente, tá? Nada contra não crer, mas eu creio que a carta aos Hebreus foi escrita por Paulo. Ah, mas é anônima, você pode acreditar e não está errado também. Tem quem acredite que a carta aos Hebreus é de Paulo, tem quem acredite que não é, e ninguém está errado, porque realmente não dá para provar. Mas pelas características, uma pesquisinha que eu fiz,
Eu acredito que é dele. Na minha fé, Paulo escreveu 14 livros da Bíblia. De repente, na sua foi só 13, mas isso não vai fazer tanta diferença. O que eu quero te dizer é que por causa de um homem chamado José, que tinha atitudes Barnabé, nós temos 26 ou 27 livros para a minha e para a tua edificação. Você consegue entender isso? Não desista do João Marcos. Acredite na transformação do Saulo. É o que Deus está chamando-nos nesta noite. E eu quero saber nesta noite se tem alguém que quer vir no altar de Cristo, ter um compromisso com Ele. Renova tua aliança hoje, cadê você? Renova tua aliança agora, vem no altar. Você que tinha desistido do seu chamado, vem. Você que entregou um cargo uma hora ou outra, vem, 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 vem no altar. Você entregou, mas Deus está dizendo, o projeto continua, a promessa continua. Aplauda bem forte ao Senhor Jesus por esta alma no altar. Mais força para Jesus, vai! Tem mais alguém? Eu estou chamando para aceitar Jesus, não, irmão. João Marco era da igreja. Eu estou chamando é você que é a igreja mesmo, mas que sabe que tem muito potencial parado. E Deus está te chamando hoje a sair daqui, decidido a servir a Deus como sacrifício de louvor. Cadê você? Vem no altar. Cadê você? Vem no altar. Cadê você? Vem no altar. Vem no altar, vem no altar. Agora deixa eu chamar os Barnabé, já que não tem João Marcos. Vem, Barnabé. Você que vai voltar para fazer a diferença na sua igreja, vem. Você que vai voltar daqui para chegar lá e dizer, eis-me aqui, Senhor. Você que vai dedicar a servir ao Senhor com alegria. Cadê você? Vem no altar, vem. Vem hoje dizer assim, ei, Senhor, conta comigo. Porque eu vou parar de julgar e vou começar a amar. Eu vou parar de me acomodar e vou começar a me movimentar. Cadê você? Vem, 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 vem. Vem, vem, porque quando você chegar lá, a sua congregação nunca mais será a mesma. Porque você vai fazer a grande diferença. Ei, você será a pessoa que Deus vai usar. Ei, você chegou aqui Maria, mas vai sair daqui Barnabé. Você chegou aqui José, mas vai sair daqui Barnabé. Vem! Deixa Deus usar vocês. O Espírito Santo de Deus está ministrando ainda aqui neste lugar. Vai. Vai. Isso, vai! Nada pesquei, parecia ser apenas mais um dia como qualquer outro. Estava cansado, sem forças. Vem pro altar! Você vai sair daqui hoje transformado, transformada. Você vai voltar daqui hoje para fazer a diferença lá em Piais. Para fazer a diferença lá onde você estiver, em qualquer lugar desse Brasil. Sabe o que está fazendo. Isso. E mesmo que seja difícil, não pare. Você vai sair daqui hoje entendendo o seu chamado. Colham todas as suas lágrimas e mandam a ti falar. Meu Deus, pega isso, chora que mesmo. Te entregou, toma de volta aquilo que é teu. Difícil, não pare, Ele está perto. Olha todas as suas lágrimas.
chega, é difícil prosseguir. Quando tudo te faltar e este cenário vai mudar e a toalha chegará, há tempo, há tempo pra tudo. Quando tu ministrava aqui, eu falava muito comigo ali, e eu estava com os olhos cheios de lágrimas, porque eu não conseguia conter a emoção, não do que tu estava falando, mas do que Deus estava falando através de ti. Só que de repente eu olho pro teu olhar, quando tu olhava para Kátia cantando. Eu sei o que é esse sentimento que tu sente, de ver alguém que talvez fosse desacreditado, de ver alguém que talvez nem acreditasse em si mesmo, entendendo o valor que tem no reino de Deus, entendendo a posição que Deus tem para ti. Olha para mim, Vanessa, um dia tu me disse que tu era só uma negrinha correndo no meio das cadeiras, era só o que as pessoas viam, ninguém via, ninguém acreditava. Mas um dia eu fui juiz de fora, minha filha, eu tive a honra de pregar lá. Eu tive a honra de ver o valor que você dá ao chamado que Deus te deu. Eu tive a honra de ver você abraçando a oportunidade que Deus te deu e valorizando ela como muitos não valorizam. E quando eu te vejo cantando aqui, minha filha, com esta unção que Deus te deu, edificando a igreja do Senhor, isso é só um pouquinho do que Deus tem para ti. Porque Deus, Ele não vai deixar ninguém para trás. Se você acreditar no seu chamado, Igreja Evangélica Apostólica. Ei, isso aqui não é objetivo. Isso aqui é resultado. Você consegue entender? Tu me falou um dia que tu era só aquele que às vezes estragava o ensaio. Que o teu tio vinha e dava uma chamada em ti. Talvez ninguém acreditava que um dia você seria o motivador. Talvez ninguém acreditava que um dia você seria aquele que teria a visão de águia para ver a potência de muita gente que muitos não conseguem ver. Quando o inimigo tentou botar no teu coração o desejo de desistir, meu filho, é porque ele sabe os projetos que Deus tem na tua vida e através da tua vida. Abraça a tua causa. No tempo de chorar, chora mesmo. Mas no tempo de se alegrar, celebra com todo o teu coração, porque o nosso Deus é tremendo. Chora com os que choram, mas se alegra com os que se alegram. Ei, Igreja Evangélica Apostólica, ei, pastor, não para não, não desiste não. É só um tempo de dificuldade necessário para te portar nesse. Você vai ficar forte depois dessa tempestade. Ei, você vai ter mais experiência depois dessa situação. Ei, você precisa passar por isso, hein? Só mantém o foco, só mantém o foco, porque Deus está fazendo coisas grandes nos nossos dias. Ah, está fazendo coisas grandes nos nossos dias. Você está acostumado a contar o testemunho dos outros, mas se prepara para o seu testemunho, porque ele já está sendo desenvolvido, rapaz. Solta só mais um, vai. Solta só mais um, vai. Deixa Deus usar vocês, vai. Só mais um, vai. Para nós encerrarmos esta noite, vai. Deus conhece tua estrutura, sabe o que está fazendo. E mesmo que ei, seja difícil, tu era só o gordinho jabatirico. Ele está vendo. Ei, tu era só o ponto olho da brincadeira. Mas Deus está te levantando como um grande obreiro da Igreja Evangélica Apostólica, rapaz. Olha pra mim aqui, é olha pra mim aqui. Te entregou, tá só começando a tua história, te rapaz. Te vai, te vai. Quem mandou lá na rede,
Oh, Espírito Santo de Deus. Pega na mão de alguém que está do lado, vai. Olha para ele, olha para ela, olha. Diga assim, você chegou aqui com a cara de Vanessa. Diga, você chegou aqui com a cara de Junho. Mas tu tá com a cara de Barnabé. Você conhece quem você tá pegando na mão? Faz isso, faz isso, faz isso. Faz isso, como é teu nome? Como é teu nome? José. Tu chegou com a cara de José. Mas tu tá com a cara de Barnabé. Faz a diferença para o louvor e glória do nome do Senhor Jesus. Se levanta e deixa Deus te usar de uma forma especial. Você entende o que Deus está falando contigo? Ainda que ninguém acredite, há um Deus no céu que não só acredita, como investiu pesado em você. Ei, pagou o preço que a terra não consegue computar por você. Você consegue entender? Portanto, ofereça sempre sacrifício de louvor, porque este é o fruto dos lábios que confessam o seu nome. Você já confessou? Então, em nome de Jesus, sirva a Ele com alegria para o louvor e ao seu nome. Diga amém e aplauda bem forte ao Senhor nesta noite. Amado Bispo Cláudio de Gonçalves de Limas, chegue aqui, meu amado. Eu quero que o Senhor ore pelas pessoas que se reconciliaram nesta noite. E eu agradeço a rica oportunidade. Jesus tocou-me de paz, encheu meu coração. Quando o Senhor Jesus Quando o Senhor
paz e vida para sempre eu cantarei em teu louvor. Amanhã, das 6 às 7 da manhã, um culto de oração aqui neste lugar, de agradecimento ao grande Deus por todos os benefícios que nos tem feito. Amém? Deus abençoe a todos e que faça resplandecer o seu rosto sobre as nossas vidas, nos ilumine, nos dê a paz, desde agora e para todo sempre. Amém. Amém. Irmãos, eu lembro que eu fiz uma promessa hoje no culto da fraternidade. Quantos estavam no culto da fraternidade? Quantos assistiram o Festival Nacional Apostólico? Amém? Então eu preciso anunciar quem são os semifinalistas. E eu vou convidar para vir aqui na frente. Vamos anunciar? A primeira vaga para a semifinal do Festival Nacional Apostólico será de uma dupla. Hélio e Marcos, por favor, venham aqui na frente. Acertei o nome dessa vez? Eu falei Elton de tarde. Meu Deus do céu, que pecado. Hélio e Marcos, estão por aí? Estão, vem aqui na frente. A segunda vaga para a semifinal é de Parnamirim. Maria Fernanda, vem aqui na frente, por favor. Oi? Eu errei? É Maria Tereza? É Maria Tereza? Hã? Cadê Rosana? Cadê Rosana? Rosana? Hã? Gente, errei de novo. Rosana, é Maria Tereza? Maria Tereza. A terceira vaga é de Alcântara. Vem aqui para frente, por favor, a dupla Cláudia e Tainá. Música.
Vem aqui, vem aqui, vem aqui. A quarta vaga, também de Parnamirim. Vem aqui, por favor, Renata. A quinta vaga, olha, foi pregado aqui, teve fé, hein? É de Manaus, por favor, vem aqui, Elisama. Pastor profetizou, hein? Elisandra, Rosana, vamos conversar, vocês vão ter uma reunião, viu, Rosana? Cadê a Rosana? Vou fazer uma reunião aqui. E a nossa última vaga para a semifinal. Vem aqui, por favor. Elton de Campinas. Tá vindo aí. Eu gostaria que nesse momento, eu vou falar os nomes de que, mesmo quem não passou, mas estava nessa outra fase, eu vou pedir para os irmãos aplaudirem ao Senhor pela vida deles. Vamos aplaudir ao Senhor pela vida daqueles que, mesmo que não passaram, mas participaram, que foi o Gilson, Rafael, Rodrigo, Pedro, Jairo e Emi. Que Deus abençoe a vida de vocês grandemente. Amém? Então esses são os nossos semifinalistas do Festival Nacional Apostólico. Os irmãos podem aplaudir ao Senhor pela vida deles. Semifinal amanhã. Então amanhã às 9h30, às 9h30 nós teremos, não, teremos oração, que horas? 6 horas? Das 6 às 7? Das 6 às 7 e às 9h30 nós teremos o louvor, seguido do estudo bíblico com o bispo. Alguém tem que lembrá-lo, inclusive, quem está acostumado que é domingo, é estudo bíblico amanhã, viu, bispo? Amanhã, e logo em seguida nós partimos para a semifinal do nosso Festival Nacional Apostólico. Amém? Que Deus abençoe a todos, um bom descanso a todos, e até amanhã, se Deus assim permitir. A programação estava atrás de mim, eu perguntando, ai que vergonha.